Neste Works Talk, vamos abordar o impacto do Covid no mercado de escritórios de Lisboa. Depois de um ano a vivermos esta situação, vamos rapidamente dar a nossa visão, tendo em atenção os nossos dados de mercado, research, e algumas questões que alguns proprietários, potenciais ocupantes, nos têm colocado. Vamos destacar três pontos. Vacancy, é muito importante percebermos a taxa de disponibilidade atual e futura, os projetos em pipeline e a procura. Começando pelo primeiro ponto, vacancy. É importante termos em atenção a relação entre o stock e a vacancy. E gostava também de sublinhar o ano 2019, em que tivemos a vacancy mais baixa dos últimos tempos. E é expectável que nos próximos dois anos, 2022, se duplique a vacancy rate. A vacancy rate marcou, de facto, o valor mínimo histórico de aproximadamente 5,3%, tendo vindo a decrescer desde 2013, ano este onde foi registado o valor máximo da série histórica. No final de 2020, a taxa de disponibilidade fixou-se perto dos 7%, sendo que até 2022 estima-se que a mesma venha a atingir os 10%, ou seja, praticamente o dobro do valor registado em 2019. Referir também que nesta projeção, a zona 5 destacar-se-á com uma subida significativa, dado que apresenta por si só uma taxa de disponibilidade muito baixa, na ordem dos 2%, tendo em conta, obviamente, o pipeline que tem projetado para os próximos anos. No último ano, a Zona 6 e a Zona 1, ou seja, o Corredor Oeste e a Prime CBD, marcaram as taxas de disponibilidade mais altas no mercado de escritórios de Lisboa, com destaque essencialmente para a Zona 6, com cerca de 13,5%, e a Zona 1, com 7,7%. No entanto, de salientar que a Zona 6, por exemplo, apresenta o maior stock no mercado, com cerca de 972 mil metros quadrados, o que equivale a quase duas vezes o stock da Zona 1. À semelhança da Zona 6, a Zona 2 também apresenta um stock elevado, com cerca de 918 mil metros quadrados, mas tem a particularidade de ter uma vacancy rate bastante inferior ao corredor oeste, marcando apenas 4,5%. O Covid provocou obrigatoriamente a reorganização das empresas, libertando para o mercado escritórios usados com qualidade e algumas hipóteses em subarrendamento, o que traz uma grande vantagem para algumas empresas que não possam tomar decisões a longo prazo. Assim como, naturalmente, os projetos que já estavam previstos antes do Covid, e que continuam a estar previstos. Como exemplo, temos os nossos exclusivos, co-exclusivos, em carteira, que já temos cerca de 260 mil metros quadrados, o que nos cria um posicionamento extraordinário no mercado de escritórios. O Works tem neste momento um dos maiores e melhores portfólios de edifícios de escritórios para comercialização em Portugal, repartido entre edifícios já disponíveis, como por exemplo o Liberdade dos Quatro, o Castilho 77 ou o Malhoa 11, e projetos de referência como o World Trade Center, o 5 District, em Carnaxide, o Metrópolis, no Campo Grande, ou o LB, no Parque das Nações. Lisboa tornou-se nos últimos anos um polo de atração para várias áreas de negócio, como IT, Nearshoring, Shared Services, mas a pandemia abrandou muito esta procura. Acreditamos, ainda assim, que a atividade vai normalizar e Lisboa vai conseguir reaver esta atratividade. É que a pandemia não nos afetou só a nós, também afetou todas as outras localizações que normalmente são concorrentes a Lisboa nestas pesquisas de projetos e de depois tomada de decisão. A acrescer, a falta de oferta de edifícios com dimensão e qualidade, algo que nós vínhamos a sentir nos últimos anos, vai deixar de asfixiar a implementação destes projetos. A construção de um portfólio com mandatos desta dimensão e qualidade, como todos os que hoje possuímos, foi uma aposta estratégica de toda a equipa. Agora o desafio vai ser conseguir retribuir a confiança que os nossos parceiros depositaram em nós. O maior desafio que temos em relação à carteira de imóveis, neste momento, são os projetos a 2 ou 3 anos. Porque, como devem calcular, é muito complicado as empresas poderem tomar decisões e compromissos a longo prazo. Para 2021, estão em curso cerca de 90 mil metros quadrados, com 9 projetos em fase de construção, entre os quais se destacam a Exel Lumnia e a nova sede da AGEAS. Para 2022, esperam-se mais 100 mil metros quadrados, com o World Trade Center a inaugurar o ano, o Eco e o Aura previstos também para o final de 2022. Para os restantes anos, aguardam-se projetos como o K-Tower, com cerca de 15 mil metros quadrados, o Intercampos, na antiga Feira Popular, com cerca de 90 mil metros quadrados, e a Torre 3 do Colombo, com 34 mil metros quadrados, e outros, como o Alcântara e o Metrópolis. Temos-nos deparado com uma oferta
muito mais rigorosa e com muito mais qualidade, tendo em atenção todo o tipo de certificações. Cada vez mais, este ponto é fundamental e temos que valorizar as certificações nos edifícios. De facto, esta exigência veio para ficar. O setor financeiro está cada vez mais exigente e com mais preocupações ESG, preocupações ambientais, sociais e de governança. E essa preocupação passa naturalmente para os projetos. E isto é válido para projetos existentes ou para projetos que venham a ser construídos no futuro, até porque o parque edificado, os edifícios, respondem por cerca de 30% ou 30% a 40% das necessidades de energia e das emissões de carbono. A resposta a isto tem que ser dada do lado da oferta, também com exigência e, sobretudo, de forma escrutinável. E é para esse escrutínio que são necessárias as certificações, nomeadamente as certificações mais respeitadas no mercado e mais antigas, como é o caso da LEED, da BREEAM ou da WELL. Finalmente, uma palavra relativamente à pandemia. A pandemia não veio esmorecer esta tendência, antes, pelo contrário, veio reforçá-la, acrescendo ainda preocupações a nível do bem-estar e da saúde. Somos constantemente confrontados com a questão de qual o impacto e valorização das certificações. Temos de ter sempre em atenção o mercado-alvo, a localização e, como é óbvio, os custos associados às rendas. Outro ponto muito importante é como podemos rentabilizar os nossos edifícios tendo em atenção a produção de energia. A preocupação com a sustentabilidade nos edifícios é hoje, de facto, obrigatória, mas não deve nem tem que ser vista como um custo. A produção de energia nos edifícios é um exemplo disso, sejam novos ou usados, e é hoje um negócio rentável, acrescendo valor aos imóveis. E isto acontece, fundamentalmente, porque produzir eletricidade localmente é mais barato do que consumi-la e comprá-la através da rede. Desta forma, é possível dar resposta às exigências com a sustentabilidade, mas com retorno positivo. De facto, há hoje, inclusivamente, entidades interessadas em investir apenas em renováveis, podendo assumir este investimento nestas centrais e nestas soluções, reduzindo ou atenuando os custos do promotor. Em relação à procura, grande parte, a maioria está on hold. Sendo que a que não está on hold é porque são empresas que têm que tomar a decisão no imediato. Temos também a situação de outras empresas que estão a aproveitar as oportunidades que o mercado tem apresentado neste momento. A nossa previsão para este primeiro semestre é termos um primeiro semestre muito idêntico ao ano passado, a 2020. Sendo que o segundo semestre achamos que vai ter uma performance bastante melhor. A nossa previsão é que este ano o take-up seja idêntico ao 2020 e que 2022 já tenha uma recuperação em relação ao take-up. Concluindo, o teletrabalho veio para ficar, seja agora, seja no futuro. Os nossos projetos que nós temos têm bastante qualidade e os que estão previstos têm muita qualidade e que nos vai ajudar a trazer cada vez e a captar cada vez mais empresas internacionais. E em relação às condições de comercialização e valores de comercialização, só vamos ter alguma estabilidade em 2022. Concluindo, uma coisa é certa, o mercado de escritórios em Portugal é dos setores mais estáveis no mercado imobiliário.